Eu estou aqui na praia em Itacimirim e o que eu quero mostrar para vocês é como ela tem uma diversidade. Ó, se vocês perceberem esse trecho que eu estou mostrando, a areia é firme, a praia é toda lisa e plana. É, e vai até ali, naquela ponta, que ali já começa Guarajuba. Então, essa praia é chamada Praia do Surf. Tem ali na parte onde tem os professores ensinando as crianças a surfar. Já de um, bem... Então, ó, vou dar uma... aproximada aqui para que o vídeo fique mais visível. Então, olha, vocês notam bem plana e lá a pontinha já é a parte de Guarajuba. É uma praia bem frequentada, tem excelentes condomínios. Aí viemos hoje passar o dia. Agora eu vou mostrar o outro lado. Quando você anda um pouco, você encontra, deixa de ter aquela praia toda limpinha, toda de areia batida, onde as crianças ficam brincando, e você vai encontrar somente pedra. Então, ó, a maré está baixa. Como a maré está baixa, dá para se perceber bem nítido a diferença, ó, como é toda de pedra, quer dizer, só tem condições da pessoa tomar um banho mais agradável com a maré bem cheia lá na parte de cima, mas ela é toda, então olhem, olhem como é este lado e olhem o lado de cá. Ó, ó, o chão batido, bem nítido, bem excelente banho. Tanto que vocês não veem ninguém usando essa parte das pedras, porque a diferença daqui para a Praia do Forte é que na Praia do Forte, no lugar das pedras, tem aquelas bacias que as pessoas ficam tomando banho. E aqui não tem. Tem um lugarzinho ou outro que ficam os peixinhos que eu vou até ver ali na frente, se eu consigo mostrar para vocês. Então, se vocês gostaram, vocês dão like.